Beleza? Funciona da seguinte forma. Aqui é a campana, certo? Tira a campana. Essa bucha aqui, ó, tira. Vai por dentro da campana. E montar dessa forma aqui, ó. Beleza? Tira de trás, coloca pra frente. E é só montar. Fechou, pessoal? Aí aqui, ó, uma outra que eu fiz, funcionou também, tá? Só que eu notei que deu uma marcadinha aqui nessa região do bloco. Então pega e dá uma tiradinha com o disco flap aqui, ó, bem de leve. Já vai resolver esse problema também. Beleza? Próximo vídeo eu mostro funcionando. Valeu!